uma distribuição Poli Filmes. Versão brasileira BKS. Estou contente, Liu. Não aceite dinheiro dele. Os homens de Bart são hóspedes aqui. Minha, eu quero fumar. Charutos de Veracruz. Quero um. Quero mais vinho, dona Carmen. Papai, olha o cavalo dele. Volte aqui quando quiser e traga também o seu Bart. Espero vocês, conto com vocês. Hasta luego, Leo. Senhor Leo. Senhor Leo. É com você. Você me enganou. Não tinha terra nenhuma em Soreda. O senhor Barrett não pode ficar rico roubando gente pobre como eu. Lave a boca antes de falar dos Barrett. $100, senhor Leo. $100. Era tudo que eu tinha. Azar seu. Você podia mandar a sua mulher para um bordel. Ao invés de deixá-la morrer de fome. Senhor Leo. Que coisa horrível.
Congratulações, amigo. Belo tiro. Mas não me aponte essa espingarda. A Bíblia diz: confie em teus irmãos, ama o teu próximo e que o amor banhe a terra. Mas eu diria que quem fez esse trabalhinho não lê a Bíblia. Quem foi? Bem, no meu entender, não há dúvidas. Deve ter sido Garidia, também conhecido como a hiena do rio Kroll. Sim, Garidia. E você, como é conhecido? O Chacal? O meu nome é Serpente. Serpente Dois Botes. E você de onde surgiu, amigo? Eu venho de muito longe. E meu nome é Roy Blood. Arrependa-se dos seus pecados, irmão. Está morrendo. Me arrependo. Peço perdão, ó Deus, pelos meus pecados. Deus tudo dá para depois tudo retomar. Seja feita a sua vontade. Agora sabe por que me chamam Dois Botes? Sim, e também sei por que te chamam Serpente. De qualquer forma, agradeço. Me salvou a vida. Só salvei tua alma. Qual é a cidade mais próxima? Rickles. É longe? Eu te levo. As pessoas sabem gozar a vida aqui em Ricos. Ei, sabe o que é aquilo? É o lugarzinho mais excitante daqui até o Texas. Coisa para entendidos. A gente se vê por aí. É, não, não. Ei, espere, espere. Eu tenho a impressão que daqui para frente serei a sua sombra. Por quê? Porque com você não vai me faltar trabalho. E o meu trabalho é exorcizar os mortos. Você me entende? Eu não sou Garidia. Não, não. Mas você pode ser o pistoleiro que cometeu seu primeiro crime aos 10 anos. Ele também tem uma cela de prata. E dizem que quando passa no lugar, não dá para se contar os mortos. E os mortos, para mim, são todos matéria-prima. Que tal uma partidinha? Hein?
Paz, Marcos. Puxa, mas que sorte, impressionante. Quatro ases de novo. E com o Roy aqui, eram cinco. Roy. Shiva. Mas o que está fazendo aqui? Eu é que pergunto. Pelo que sei, você devia estar a 700 quilômetros daqui. Pode deixar, Dati. Com o Roy você entra bem. Champanhe. Então, por que não me conta o que te trouxe aqui? E se eu dissesse que vim te visitar? Ah, ah, mentiroso. Você anda atrás do seu revólver. Nunca atrás de uma mulher. De qualquer forma, eu espero que você não tenha vindo atrás de encrencas. Em primeiro lugar, preciso de um bom bife e uma boa cama. Sossegue. Você terá um e outro. Não está cansado de rodar? Por que não paro por aqui? Esta é a melhor casa de todo o estado. Melhor que as de San Antonio ou Dallas. Você se lembra da primeira vez que nos encontramos? Você me livrou de uma boa. Faz tempo. Lembro. Mas vejo que agora as coisas estão melhores. Ou tem problemas aqui? Poderia ser bem melhor. Se não fosse o porco do Chip. É necessário pagar. Sempre. Por que não vai embora? Para onde iria? Alabama? Louisiana? Para uma mulher sozinha. É sempre difícil. E quem é esse Chip? Um verme. Se não pago amanhã, isto. Tudo isto se transforma em fumaça. Numa bela fogueira e tudo acabado. Chip e Garija trabalham juntos. São sócios. Chip fica na cidade e Garija fora. E onde? Onde se encontra esse Chip? Manda o Tom todo mês ao posto do correio de Tequila. Cuide do meu cavalo, sim? Sim, senhor. Whisky, senhor? Não, obrigado.
Tenho que entregar uma coisa ao Chip. Admitamos que alguém de nós se chame como você disse. O que quer ter? Foi a Shiva que te mandou aqui, não é? Ninguém me manda a lugar nenhum. Na casa de Shiva. E aí eu vim atrás de você. Você é meu fornecedor. Certo. Shiva era um homem importante. Isso mesmo, era. Então, vocês se conhecem, não é? Oh, claro. É o meu sócio e o meu melhor amigo. Fuma? Sim, mas não desses. Que diferença faz? Vamos pela filosofia. As coisas dos mortos são tão boas quanto as dos vivos. Às vezes melhores. Nunca pedem de volta. Você só fala ou escuta às vezes? Eu sei escutar. Sou muito sensível aos assuntos financeiros. Falando da morte de um homem, o dinheiro sempre entra. $2.000, Roy. Dá para fazer muitas coisas com esses zerinhos. E quantos homens devem morrer por esses $2.000? Um. Só um. O presidente Lincoln já mataram. Oh. Não brinque, Roy. Isso é muito sério. Terça-feira próxima você encontrará no cemitério de São Jacinto, numa velha missão espanhola. Coisa facílima. Ele chegará com umas flores e depositará num túmulo. Muito fácil. Eu não gosto. E depois, meu revólver não está à venda para isso. Nem para alugar. Nem se por acaso se chamar Thomas Barrett. Barrett? Uhum. E se tratando dele, a coisa muda.
Faço até de graça. Venha comigo. Deixa eu ver. Está doendo? Oh, não, senhor. Está tudo bem. Foi um susto e tanto, não é? Deve ter ficado com medo no cemitério. Não, senhor. Medo nenhum. Ei. Ei. Acorde. Acorde, vamos. Eu devo ter desmaiado, não é? É. Você caiu que nem um saco de batatas. Sinto muito. A
Agora conte-me quem te mandou ao cemitério àquela hora. Eu vou todos os meses, senhor. Todos os meses? Mas quem é você? Barrett, senhor. Thomas Barrett. Eu sei que existe um Thomas Barrett, mas ele deve ter uns 50 anos. Eu sou Thomas Barrett Jr. O outro é meu tio. Isso quer dizer que eu salvei a vida de um Barrett? Sim, senhor. E estou agradecido. Ai! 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 Não deve agradecer. Se eu soubesse quem você era, não teria movido um dedo. Escute aqui, ô pouca sombra. Esta manhã queriam te matar em São Jacinto. Sim. E a emboscada era para mim também. Mas é vocês que eles querem matar. Mas o senhor não quer, né? Eu não quero saber de nada. O senhor vai me deixar aqui? Isso mesmo. Você entendeu logo. Vire-se sozinho, Thomas Barrett Jr. Não quero mais ver sua cara. Mas se me deixar sozinho, o que faço? Para onde vou? Com um cantil d'água e uma faca, procure safar-se. Senhor, uma cobra venenosa ali. Foi você que a matou? Sim, senhor. Com os ensinamentos do padre Cosimo no uso da faca. Então por que gritou tanto? Que gritaria foi aquela? O padre Cosimo me ensinou que é preciso gritar antes de atacar, pois o grito aumenta a concentração e distrai o adversário. Assim. Ah! O senhor se machucou? Não. Volte para o seu padre Cosimo e saia do meu caminho. Você entendeu? Eu não sei quem, mas sei que o porquê é caríssimo. Eles o raptaram porque é seu irmão, uma pobre criança indefesa.
Olhe, eles nunca pensaram em me raptar. Thomas também é seu sobrinho. E por isso eles podem também raptá-lo. Desculpe-me, Margaret. Eu sou um homem pouco valioso. Depois disso tudo, me abalou. Pobre menino. Entre. Bem, fale com o Target. Ele está fazendo todo o possível. Agora sabemos quem é o raptor. Um bandido chamado Roy Blood, inimigo de sua família. E para onde o levou? Ainda não se sabe, senhorita Margaret. Mobilizaram todos os homens da cidade, mas ainda não encontraram nada. E os irmãos Garigia? Estão seguindo as pistas, sem sucesso. Devemos encontrar este Roy Blood. Quero que este estado nunca tenha visto uma forca tão alta. No cemitério estavam me esperando para me tirar a pele. Você tem alguma coisa com isso, Serpente? Eu não te traí, amigo. Eu só ganhei 10% daquele homem para te convencer. E quem é que garante que não te deu 100% para acabar comigo? Se eu tivesse culpa no cartório, eu estaria aqui? Sabe, eu vim aqui para lhe propor um ótimo negócio. Já vem você com outro cambalacho. Eu tenho vontade de te matar, seu... Por que o senhor quer matá-lo? Se não fosse ele, talvez eu nunca mais o encontrasse. E ainda tem isso de sobra. Você trouxe o Pouca Sombra. O que faltava para te mandar dessa para melhor. Vem aqui, vem. Vem cá. Você não acha que em troca desse pirralho nós poderíamos ter um gordo resgate? Não me interessa. Pago o resgate só para me ver livre dele. Ora, ele é uma bênção dos céus. Deus mandou esse gordo pirralho para trocá-lo pelo seu peso em ouro. E você não vai querer cuspir na mão de Deus. Recomende minhas excusas aos céus. Não, não. Chega, eu já disse. Leve temos para... Temos visitas, mas não parecem amigos. Fique aí, bem quietinho. El niño lo vaya vivo.
Fique aí. Serpente! Serpente! Depressa! Encha isso com água. A água? Sim, água. Depressa, coragem. É, mas os... Vai! De carbureto. Precisamos sair daqui. Atrás da igreja. Muito pesado. A madeira está podre, não me aguenta. Subiu ao campanário, senhor. Não, é muito perigoso. Não vai, não. Se nos pegam, não será mais perigoso? Deixe ele ir, Roy. Eles não atirarão nele. Não se atira num investimento. É, talvez tenha razão. Vá, suba. Thank you.
Tome, senhor. Obrigado, garoto. É um prazer, senhor. Ei, venham. A comida está pronta. Pegue o prato. Como o Gary já sabia que o Pouca Sombra está com a gente? Desculpe-me, senhor, mas por que não me chama pelo meu nome? Seria muito pedir-lhe que chamasse pelo meu nome. Não é pedir muito, Pouca Sombra. Mas o fato é que eu não posso chamar você de Sr. Barrett. Porque desse nome eu não gosto. Te chamo de Thomas, tá bom assim? Obrigado, senhor. Eu acho que Garidia quer a bolada do resgate só para ele. Nada pouco. Por falar em resgate, os senhores podem achar que eu estou brincando, mas eu não quero voltar para casa. Pode-se saber por quê? Porque eu quero ficar com vocês. Eu nunca me diverti tanto em minha vida. E depois, se eu volto para casa, antes de descobrirem quem quer me matar, me matam mesmo. E vocês sabem disso. Escute, Thomas. Você conhece um tipo estranho? É um sujeito que está sempre brincando com uma roleta de corda? Claro que conheço. É o Sr. Target, o nosso administrador. Talvez você tenha razão. Fique aí com o serpente. Você não liga de ser babá desse fulaninho aqui, não é? Eu não. Mas onde é que você vai? Não se preocupe. Só fique de olho para que nada aconteça a ele. E não deixe ele fugir. É um bom dinheiro. Sim, um bom pedaço. Afinal, vocês estão esperando o quê para sair à caça? $5.000 não nascem em árvores. Mas esses nascem em árvore. Na que penduraremos Roy Blood. Será um grande dia. Ei, Jim. Para com essa gaita. Eu vou ficar louco. Ei. Jim. Eu pedi para parar. Chega! Ah, ótimo, Jim. Obrigado. Deixe essa arma aí onde estava. Bem, eu acho que ela não faz mal a ninguém, senhorita Margaret. Está descarregada há uns 50 anos. Sim, mas faz parte da coleção da família. E eu tenho ciúme. Sim. E é uma pena que não faça parte. Por favor, não alimente esperanças. Não me parece o momento. Entre. A senhorita Margaret. A senhor Target, os homens estão prontos. Estão esperando. Já estou indo.
ninguém quer pressioná-la, senhorita Margaret. Mas eu creio que um dia mudará de ideia. Fique calma. Não vai lhe acontecer nada. O seu irmão está bem. Eu vou tirar a mão de sua boca. Não grite. Roy Blood, o procurado, o Sela de Prata. E o meu cavalo também. Por que você é inimigo dos Barrett? Pergunte isso aos mortos. E também a alguns vivos. Onde está meu irmão? Onde está Thomas? Eu já lhe disse. Está a salvo. Está bem. Pagarei o resgate. Veja, o dinheiro já está separado. Os 5 mil dólares que você pediu. Mas eu não pedi nada. Mas e a mensagem? Que mensagem? Esta veio amarrada a uma pedra. Jogaram pela janela. Mas você já está sabendo. Se querem ver Thomas novamente, deixem 5 mil dólares no carvalho quebrado. Roy Blood. Eu ia levá-lo pessoalmente. Dos Barts eu não quero dinheiro. Mas então, por que esse bilhete? Por que está com Thomas? Por que você veio? Quanto a Thomas, você o verá em breve. Eu vim avisar. O que quer de nós? A pele. Atrás dele! Não deixe escapar! Atrás dele! Serpente! Traidor! Decida-se, animal! Ou não terá tempo para salvar a sua alma! Te dou 30 segundos, depois mando bala! Peço perdão, senhor. Pedaço de idiota. Por pouco não me matou. Põe em prática as lições de Padre Cosimo. Atire primeiro. Assim será o último a deixar a pele. E para com esse Padre Cosimo! Onde está o serpente? Toma conta do moleque. Me diz a Marley que eu corto as orelhas dele. Você não corta nada de ninguém, seu estúpido. Vem cá. Foi você? É, ele me pegou a traição. Não fale em traição, que esse é o seu pão de cada dia. Em vez disso, fale do bilhete do resgate. Do que você está falando? Você acha que eu pedi resgate pelo menino, é? Se eu tivesse pedido o resgate, eu dividiria com você. Não pensaria só em mim, eu cuidaria dos teus interesses. Ei, onde vai? Roy! Roy, me desamarre! Ei, Thomas. Eu queria que me desculpasse por aquele tapa.
Não tenho o que se desculpar, Sr. Roy. Por pouco não explodi sua cabeça. Não é por isso. É que eu não gosto de ver você com uma arma na mão. Eu tinha mais ou menos a sua idade quando matei pela primeira vez. O senhor devia ter suas razões. É. Certo. Mas quero que saiba que isso me marcou pela vida toda. Eu queria explicar para que você entendesse. O senhor se explicou claramente. Eu tive mais sorte que o senhor, não conseguindo matá-lo. Se eu tivesse acertado, estaria em maus lençóis. Então estamos de bem, não é? Hã? Me sinto melhor agora. Obrigado, senhor. E vê se para com esse negócio de me chamar tanto de senhor. Me chame de Roy. Certo, Roy. Você é mesmo um amigo. Ei, vocês, já acabaram de se jogar confete? Será que seria pedir demais que me desamarrasse, por favor? São 3 horas. Às 3:01, quero você longe daqui. Hã? Vamos ver quem é que vai ganhar agora. Ah, perdi! Ah, vai lá, xerife. Veja o que tiver, tem vontade. Então, quem é a próxima? Por favor. Então, tudo normal? Sim, senhora. Ninguém suspeita de nada. Ótimo. Fique de olhos abertos a tudo. Sim, senhora. E poi facciamo così. Oh. E voilà. Bravo! Bravo, Roy, bravo! Thomas! Ancora in piedi a quest'ora, giovanotto. Spero almeno che ti sia divertito. Fantastico, ci passerà la vita qui dentro. Ah. Non credo che padre O'Connor approverebbe. Diventerà peggio di te, Roy. Peggy, tu vai giù adesso e fai come ti ho detto. Va bene. E tu, Anna, ora? Hai avuto una giornata movimentata. Yanis ti accompagnerà. Io voglio rimanere un altro po'. Hai ragione, no. Tu vai a letto. Ma io voglio rimanere con Roy. Su, vai. Vai a dormire. Roy! Vieni. Io torno giù. Aspetta qui. Tra poco ascolterai qualcosa di molto interessante. Davvero, Thomas, ti sei trovato bene con noi? Sei stato molto simpatico. Ho pensato una cosa. E che cosa? Dirò a Margaret di comprarmi questo posto. Così vengo quando mi pare. E chi è Margaret? Mia sorella. Beh... non sono proprio sicura che vorrà comprarlo.
Signorina? Hai bisogno di qualcosa? No, no, grazie. Dormi allora. Buonanotte. Buonanotte. Então, você coleciona procurados? Sim, um melhor do que o outro. Todos passaram por aqui. Poxa. A propósito, xerife, amanhã cedo você vai sair atrás de mais um. Ah, não tem pressa. Para o diabo esse Roy Blood. Não me parece que o Sr. Target esteja fazendo o possível para encontrar o menino. No fundo, parece tranquilo. Ah, deixa pra lá o Target. Ele sabe o que quer. Como você pode ter certeza? Ah, deixa pra lá. Tem coisas mais agradáveis pra discutir. Vem, venha. Vamos. Vem. Vem, tesouro. Não. Vem. Não aguento mais, não quero esperar. Eu não serei boazinha com você se não me explicar por que não interessa o Target encontrar o menino. Mas o que interessa o menino agora? Não, preocupe-se não, comigo. Não. Eu quero saber por quê. Ah, porque depois da morte do velho Barbet, Richard, os herdeiros, Margaret e seu irmão, o tio Thomas Elliot já pegou sua parte. Portanto, se o menino some, toda a fortuna passa para as mãos de Margaret. E o que Target ganha com isso? Ele não herda nada. Herda. Herda, sim, porque o espertalhão tem certeza que casará com Margaret, por bem ou por mal. Assim, a fortuna dos Barretts fica toda nas mãos dele. Como foi, Roy? Funcionou? Uhum. Ah. E Target, onde está? Lá embaixo, se divertindo. Faz bem. Sobra-lhe pouco tempo. Não, Roy. Por favor. Aqui não. Me deixa fora desta história. Por favor. Thomas! O que aconteceu? Onde você está? Thomas! Thomas! O que foi? Ele estava escondido aqui? Imagina, seu Target. É um rapaz. Isso quer dizer que Roy Blood está aqui. Não o deixe escapar. Ou acabou aqui a sua carreira de xerife. Mas aquele é o pequeno Barrett. É ele mesmo. Fechem todas as portas. Revistem os quartos. Depressa. Rápido. E o que eu faço? Não faça perguntas idiotas. Vá. Ei, vocês, espera aí. Oh. Onde você vai? Mas o que foi que você aprontou? Eu queria fazer pipi e não tive coragem. Shiva! Shiva! Como você está engraçado, xerife. Mais respeito. Ou mando fechar esta jossa. Ah, eu não acredito. Se eu contar umas e outras, tenho certeza que eu virei as risadas da China. Suba nas minhas costas, depressa. Segure-se firme.
Olhe, Thomas. Olha como sobe alto. Aqui o menino estará em segurança. E nem se compara com o lugar de onde escapamos. Não se preocupe, Roy. Tomaremos conta dele. Mas quem pode querer mal a este menino? Várias pessoas. Olhe, por favor. Não deixe ninguém chegar perto. Você sabe quem inventou a pólvora? Foi um Frei. Portanto, fique sossegado. Se chegar alguém mal intencionado, daremos a santa benção. Pegue, agora corra mais rápido que puder, Thomas. Mais alto sobe, quanto mais você corre. Corre, isso mesmo! Não compreendo, senhorita Margaret. Parece que a senhorita me acusa. Não estou acusando ninguém. Mas noto que abandonou as buscas para encontrar Thomas. Para isso existe o xerife. A senhorita mesma me lembrou dos meus deveres. Faço administração e chega. A menos que... No que me diz respeito, nestas funestas circunstâncias, a senhorita mude o seu comportamento. E você... Quer se aproveitar do meu desespero para impor suas odiosas intenções? Prometo-lhe uma coisa, senhorita Margaret. Virarei esta cidade de cabeça para baixo até encontrar o seu irmão. Mas não continue me evitando. É odioso falar assim neste momento. Mas que espécie de homem é você? Um homem. Um homem apaixonado. Não, não, não. Margaret! Quieto, Roy Blood. Ou eu mato a moça. Não, não. Não. Thank you.
Esse é o homem que matou o Sr. Target. Matou em legítima defesa. Eu não creio que as pessoas de bem acreditem nisso. E esse bufão conseguiu enganar até a minha sobrinha. Onde está Thomas? Na missão de São Jacinto. Sob a proteção dos frades. Companheiros, parem! O que está acontecendo? Ah, veja, olhe lá. E daí, é só um menino brincando? É um menino que vale uma fortuna. Vamos lá! Venha! Frente! Estão atirando. Vamos. Vocês querem o menino, preparem muito dinheiro para a garija. Vamos. Aonde pensa que vai? Procurar o menino. Você não vai a lugar algum. Atenção ao que faz, cela de prata. Sabe muito bem que não tenho nada a ver com isso, xerife. Em nome da lei, te declaro preso sob suspeita de cumplicidade com Garitia no sequestro de Thomas Barrett Jr. Voltemos à cidade. Mas não seguiremos os raptores de Thomas? Nós somos poucos para seguir Garidia. Vamos.
podemos confiar mais nem nos santos. Veja, parece ouro, mas não é. Que grande peça nos pregaram, é? Trocaria isso por uma cela de prata. Boa prata, gravada em honrado couro. É verdade, Garija? E como negar? Uma bela peça. Como todas as coisas santas são belas. Eu uma vez perguntei a uma garota, por que não quer fazer amor com Garija? E ela me respondeu, porque amo Jesus. Velha cruz. Levou uma noite para morrer. As mulheres são todas estúpidas. Também as de Jesus. Ei, menino! Acho melhor você comer, hein? Talvez leve ainda muito tempo para voltar a ver sua família. Acho melhor me soltarem, senhor. Se tem amor à vida, deixe-me ir e pedirei a cela de prata que não lhes faça nenhum mal. Obrigado. Conheceu a gente, não? Um homem sozinho, com 10 mil dólares, irá até a zona de reserva indígena. Encontrará alguém que o levará até o esconderijo de Garija, onde fará uma troca pelo menino. É tudo. Ei, você! Quem garante que a troca será feita? Ninguém garante, mas vocês não têm escolha. Lembrem-se, daqui a 10 horas... Pare, Fletcher. Essa seria a maneira certa para nunca mais vermos o nosso Thomas. Esse homem é perigoso, senhorita Margaret. Não quero que eu fique junto com a senhorita. Eu quero lhe fazer umas perguntas. Por favor, deixe-me a sós com ele. Como queira, mas não se esqueça de que lhe avisei. Roy, visita. Espero que não acredite no cretino do xerife. Não. Se você quisesse o resgate, poderia tê-lo pedido a mim. Não sei mais o que pensar. E o Garija apareceu? Sim, e pediu 10 mil dólares de resgate. Me deu um prazo para consegui-lo de 10 horas. Não pague. Não pague. Se der o dinheiro a Garija, ele matará Thomas. Conheço tipos como ele. Se não pagar, Thomas estará salvo. É fácil falar não pague. Mas abandonar um irmão nas mãos daquele bandido sanguinário e não poder fazer nada. Podemos fazer qualquer coisa. Ajude-me. E eu juro que trarei Thomas são e salvo.
Entre. Mandou me chamar, Sr. Barrett. Licença, Fletcher. Eu queria lhe pedir... Bem, você está tanto tempo conosco e nós... consideramos você como da família. Obrigado. Esse é um mau momento para a família, Sr. Barrett. Sim, para a família. E principalmente para mim. Eu estou... abalado por causa do menino, cheio de remorsos. Deixei-o nas mãos do destino. Eu deveria ter sido seu pai, dele e de Margaret. Creio que chegou o momento de mostrar alguma responsabilidade. Eu quero pagar o resgate. Fletcher, você está disposto a ir ao esconderijo de Garija? E quem me dará o dinheiro, Sr. Barrett? Por sorte, eu tenho algumas economias. É tudo o que me resta. E dou de coração pela vida do pobre menino. Diga que aceita. Por mim está bem. Mas o que dirá a senhorita Margaret? Ela está tão indecisa. Minha sobrinha está muito preocupada. Não saberá tomar nenhuma decisão. Eu assumo a responsabilidade. Está bem, Sr. Barrett. Se o senhor acredita que esta seja a melhor saída, eu irei até Garija. Xerife, terminei. Abra a porta, por favor. Agora faça tudo o que eu mandar. Roy, não faça mais tolices. Você está desarmado. Joguem as armas no chão. Vamos, depressa! Levantem as mãos, se não querem que eu fure o pescoço da moça. Entrem lá! Rápido! Serpente. Viu quem era aquele homem? É, sim. É um homem dos Bart. Um coitado. Devemos alcançá-lo. Tenho certeza de que leva os 10 mil dólares para o Garija. O quê? 10 mil dólares. Oh, puxa vida, que dinheirão. E dizer que quase dei um tiro nele. Não perca tempo. Vamos. Dinheiro? Passe para cá. Não. Leve-me a Garija. Primeiro quero ver o menino. Me dá a arma. Vamos, homem. Siga-me. Das marcas, nós não vamos encontrá-los. Ouvi dizer que o esconderijo de Garija é na reserva indígena. Sim, tá certo. Só que a zona da reserva indígena começa aqui e vai até Erva Buena. 2 dias a cavalo.
acha o dinheiro? Primeiro eu quero ver o menino. Certo. Martins! Aí está o menino. Agora mostra o dinheiro. Martins. Atrás dele! Rapazes! Peguem o menino! Vamos! Eu quero vivo! Pare! Pare aí! Carija, olha ele aqui. Serpente. Daqui a pouco estarei lá. Com Deus.
obrigado, Roy Broody, por tudo que fez pelo meu sobrinho e por ter nos livrado de Target. Nós, Barrett, somos agradecidos aos amigos e não esqueceremos jamais que nos ajudou. Não quero seu reconhecimento, nem sua generosidade. Não faria nada por um Barrett. Mas acho que esta criança não tem culpa do sobrenome que tem. Quero te dar isso de presente, Thomas. Para quando você for maior e puder decidir ser um homem honesto e não apenas um Barrett. Então, quem sabe, isso poderá te servir. Dê lembranças a Padre Cosmo se encontrá-lo. Adeus. Adeus, Roy. Um momento, Roy. Não pensei que fosse tão ingênuo. Acha que tudo acabou aqui? Não. Eu esperava algo mais. Oh, esperava. Olhe, Barrett. Eu sempre achei que Target era um testa de ferro. E desde o começo queria descobrir quem era o mandante. E a que conclusão você chegou? Que atrás dele estava você. Sempre. Primeiro com os $2.000 para mim. E como eu me neguei, você pediu a garija. Só que o mexicano queria muito. Então vocês entraram em acordo pondo em cena este rapto. Mas vendo que Margaret não decidia pagar, não tiveram outra saída a não ser dar o dinheiro à garija para que ele o deixasse prosseguir seus planos. Conclusões perfeitas. Mas ainda não terminou. Agora você vai acabar comigo. E depois, com a minha arma, acabará com Thomas. E no que diz respeito a Margaret, qualquer bandido desconhecido acaba com ela num assalto de diligência, viajando para qualquer lugar. Obrigado pela ideia. Eu ainda não tinha pensado nisso. É claro que você só pensou em coisas importantes, como apoderar-se das propriedades de Thomas. Quem se preocupava com os detalhes era Target. Mas agora você deve se preocupar também com os detalhes. Como salvar sua vida, por exemplo. Salvar a vida? A minha vida? Antes que você decida atirar em mim, quero lhe dizer outra coisa, Barrett. Você não conseguirá matar seus sobrinhos. Você acabará enforcado. Bem que eu avisei, Barrett. Seu fim não seria com um tiro no peito, mas com a corda no pescoço. Mais uma coisa. Este revólver antigo foi carregado ontem por sua sobrinha, Margaret. Adeus, senhorita Margaret. Adeus. Adeus, Thomas. Eu já estou indo! Eu vou com você! Espere!